cocotas e cocotas. nós vamos. não ah! cocotas e cocotas expressionismo claro que é um movimento inspirado em nada mais e nada menos do que o senhor Vincent van Gogh um dos grandes mestres do pós-impressionismo. Artistas como Edouard Munch, Franz Marc e Kandinsky iremos conhecer. O expressionismo é um movimento que não ocorreu somente nas pinturas, mas também no teatro e na música. Mas agora, nas pinturas, é demais. A galera mergulhando para dentro, conhecendo o seu interior, suas angústias, seus tormentos, sua dor e o contato com a morte. Vamos conhecer agora algumas das características desse período: impotência, isolamento, angústia, doença, loucura e morte Morri. a descaracterização do Belo. Aquilo que era belo antes já não é mais. A emoção, ela é consciente e inconsciente. Vamos falar um pouquinho de Edvard Munch, o criador da obra O Grito. Vocês devem lembrar dessa carinha no filme Pânico, que tem um, dois, três, quatro, uma dízima periódica, assim como também as reproduções do próprio Edward Monk da obra O Grito. Ele faz quatro versões dela. Uma foi roubada e a galera botou fogo, sapecar uma bituca de cigarro em cima dessa obra. Pelo amor de Deus, gente, é uma das obras mais importantes da humanidade. Ah! E agora? Tá pegando fogo, bicho! Essa obra foi vendida por nada mais e nada menos do que 119 milhões de dólares. Galera, eu devo ter aqui na carteira alguma coisa. Eu preciso dessa obra. Eu tenho que ter ela em casa. É demais! É um cara ah! gritando. A ideia da angústia, a ideia da tristeza, do tormento, da inquietude, tudo isso. Eu consigo perceber nessa obra-prima que reflete a subjetividade. O que tá por dentro? O clipe do Pink Floyd! Com licença, eu sou o Pierre Ferrer. eu tô com algumas anotações sobre o expressionismo, tá? É Uma das suas preocupações. É com o um padrão de beleza tradicional. Exibem um enfoque pessimista marcado pela angústia, a dor e a inadequação da, da arte e da realidade. Então nós temos. Monk. Deforma a figura. Deforma a figura para valorizar a emoção, os sentimentos, criando esses contornos alongados. Parece que a obra está derretendo, galera. Vamos olhar mais atentamente para a obra O Grito. Monk escreve Caminhava eu com dois amigos pela estrada Então o sol pôs-se de repente O céu tornou-se vermelho como sangue Parei, apoiei-me no muro, inexplicavelmente cansado Línguas de fogo e sangue estendiam-se sobre as águas pretas e azuladas Os meus amigos continuaram a andar Enquanto eu ficava para trás, tremendo de medo, e senti o grito enorme e infinito da natureza. Ai, gente, eu estou emocionada! Emocionada! É lindo! <laughs> um pai muito controlador. Teve uma infância muito ligada à morte, à dor, à solidão, ao desespero. E tudo isso pode ser refletido na obra O Grito. Hitler. Os nazistas olharam aquele trabalho, olharam as obras de Monk e queimaram algumas e outras eles simplesmente tiraram da exposição. Eles diziam: Hei Hitler. Hei Hitler. Hei... Degenerado. É como chamavam Eduard Monk. Esse cara é um degenerado. Os nazistas odiavam a obra do grande mestre Eduard Monk. Por que, que eles não gostavam do Monk? Porque, sei lá. É. Porque eles gostavam de uma coisa mais clássica, né? O próprio Hitler era um artista clássico. Essas coisas desconstruídas, essas sombras alongadas, essa descaracterização do belo, a falta de acabamento, o uso do preto. O Monk tinha um probleminha com as cocotas. Então, na visão dele, as mulheres eram o mal do homem. Então ele não conseguia resolver muito bem seus problemas afetivos, né? até de, é de se entender né? com a sua infância turbulenta, um pai controlador, a morte muito cedo. Então ele criou a mulher Fame Fatale. Tem uma obra que ele cria os três estágios das mulheres, então a mulher nova, a mulher mais carnal e a mulher mais mórbida. Então ele desconstrói elas, ele coloca a sua dor, o seu sentimento nas pinceladas, então, um fundo extremamente expressivo, ele é o primeiro artista expressionista e é muito conhecido por isso. Ele também usava a xilogravura, que é uma técnica de entalho em madeira. Então tu faz o desenho na madeira e depois, colocando tinta, tu projeta na folha. É um tipo de carimbo. Outro grande expressionista é Franz Marc, que pintava cavalinhas. Franz Marc costumava pintar animais, desiludido com o materialismo da humanidade. Ele dizia que os animais representam tudo o que há de bom em mim. Na obra O Destino dos Animais, percebemos a natureza voltando-se Contra ela mesma, num destino apocalíptico. Ele dizia que toda a existência é um ardente tormento. Essa obra pegou fogo na parte direita dela e foi restaurada por um amigo chamado Polkli. Então, seu amigo ajudou a restaurar essa belíssima obra. Para Franz Mark, as cores tinham significados: o azul, a masculinidade, a austeridade. O amarelo, a femininidade, a alegria. O vermelho, a dominação, a materialidade. E outro grande expressionista é o senhor Kandinsky, conhecido pelo abstracionismo geométrico. Suas pinturas fazem referências a folclores e contos, a liberdade no uso de cores intensas, contornos e pinceladas brutas. Pintava torres, igrejas, o cavalo e o cavaleiro e Cavaleiro Azul. É o nome de uma de suas obras mais conhecidas. A obra O Cavaleiro Azul é um símbolo de espiritualidade. Ele tem um tratado chamado O Espiritual na Arte. Ele fala muito de expressões de uma natureza interna. Então, o expressionismo alemão, não somente Kandinsky, trabalha essa coisa da interioridade, essa coisa do interior, do inconsciente. Então, as cores no seu caráter é mais expressivo, a musicalidade, são relações expressadas por Kandinsky. Eu termino a aula de hoje. Como a frase de Strindberg, o espírito humano acordou de sua solidão. E se viu sem força, pois havia perdido o contato com o transcendental. Cocô de cocotas! Cocô de Cocotas, curtam aqui e se inscrevam aqui para ver mais videoaulas. Um beijo do Jojo!